Oi, galera, meu nome é Eloá. Meu nome é Fernanda. Meu nome é Slime com os olhos vendados. Mas a gente só vão pegar o negócio. Tá, pode embaralhar, produção. Produção. Não pode roubar, tá? Você também, tá? Tá. Meu olho tá vendado. Bem vendado. Nem eu tô sem nem com a cor aberta. Pode pegar. Quando eu poder pegar, você fala, tá bom, produção? Tá bom, produção? Pode pegar? Pode. Ai, cadê? Aqui, peguei um. Ah, já peguei esse, eu não posso trocar. Eu peguei esse e vou pegar Esse. corante. Cadê o corante? Traz, né? Eu já peguei Eu aqui. peguei esse. Tá, pega mais, Fernando. Deixa esse negócio aí. Não. Fernando, Acho que pega. Só Tá que mais à botando- frente. Bota a mão na Aqui. frente. Ele tinha que pegar o restante, gente. Pode pegar tudo, Fernando? Não, ainda não. já acabou, pegou tudo já. Pode tirar a venda? Uhum. Eu peguei Eu isso. peguei esse. Peguei. Então, vou botar cola. Ah, eu peguei o vermelho, vai combinar com o meu rosa. Vou combinar com o meu. Peguei o outro lado com um verde. Vai ficar combinado. Você não pegou dourado não, Fernando. É prata. Peguei sim, preto. Esse é prata. Prata com verde. Fica adolescente. Pode botar? Pode botar espinho. A espuma tá bom. Abre pra mim. Essa cola tá muito difícil de Ai. tirar. Ajuda ele, lá, que ele não sabe fazer não. Você só sacode e deixa que ele faz. Aperta aqui agora. Eu aqui dentro. Eita, ele fechou aqui. Botou muito, produção. Produção nada, tô sem mão. Vai, agora pode botar essas cores se quiser. Eu vou botar essa cor. Tá, mas bota. Senão bota. Eita, não sacudi muito bem. Pode passar rápido. Vai, joga. Só um pouco, hein? Tá bom, produção. Eita, produção, você sacode pra mim? Ah, produção. Tô tacando isso aqui. Sacudi bastante, produção. Tem que sacudir bastante. Vai virar mais slime, né? Produção. O que é isso? Tá bem duro. Tira aqui pra você, produção. Tá bom, produção. Isso é do papai, não vai quebrar nessa cara. Vai quebrar. No meu dedo fazer uma bagunça. Vai, isso aqui tem que abrir com a tem que abrir com a faquinha. Nossa, tá com um montão, mas tá muito verde agora. Aqui agora eu vou botar meu glitch. Eu já botei meu glitch. Ele Agora- não sabe mexer com isso. Ele sabe. Vai dar muito certo. Porque a minha slime tá ficando Tá, tem muito. que misturar bastante, tá bom? Tá bom, a minha não tá ficando muito certo. Olha, gente, a minha. Olha a minha. Olha a minha. Me ajuda? Quero. Misturar? Quero. Gente, misturando. A sua vai ficar uma slimezona. Vai virar mais Eu acho que slime. vou botar mais um pouquinho de cola. Vou botar mais um pouquinho. Acho que agora tem muita espuma. Tem muito. Falta misturar mais um pouco. Como é que vai Bota virar? bastante Eu achei uma. Vai ficar Agora eu vou usandizão. botar. Não, tá bom. Tá bom? Bom. Eu gosto muito de glitter, gente. Vai muito. Porque assim vai ficar muito. Glitter. Muito. Agora pode botar o ativador. Ativador? Vamos ver quais lá não vai dar certo, né? É. Tá bom? Ó, mistura. A minha trazendo sorvete, gente. A minha tá vendo que tô fazendo. A minha tá fazendo. Gente, A minha já tá quase pronta. Ai, que legal, gente, ó. Já tá quase desgrudando do pote. Olha! A Só minha, que já tá, quando não dar certo. Ixi. a minha já tá pronta. Não, tem que misturar bastante até ela estiver quase desgrudando. Gente, olha só, já tá quase saindo. A minha não tá. É meio dela, ó. Tá, vai misturando a minha. Tá bom. A azul tá muito. Ai, muito legal. Gente, Pode botar um pouquinho de glitch? Vai ser muito fofo. Pode botar um pouquinho de glitch? Não, não pode colocar não. Esse não é meu glitter.
Só vai Pode misturar. botar um pouquinho de água no meu. Não, vai só mistura. E a Bruna já tá quase no pão. Pode pegar só na mão, Fernanda. Sério? Sério. Ai, meu Deus, Então vai misturar mais um pouquinho, pera. Vai misturando um pouquinho pra você ver se você vai dar. Acho que vocês deveriam ter tampado o glitter. É verdade, Fernanda. botar mais um pouquinho de glitter. Não, vai tampar o glitter. Vai gastar o glitter todo, aí no próximo vídeo não vai ter nada. É bom, um pouquinho. Gente, tá, acho que a minha Pode pegar na mão mão? Pode. A minha já tá Um pouquinho pronta. até o desgrudando da mão, Fernanda. Na mão? Sim. Tá por E esse foi o vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal e ative o sininho para não perder mais nenhum vídeo. Tchau, tchau!